oráculo, restabeleci a energia da antena de rádio. Ótimo, estou conectada. Acabei de falar com Robin. Deveria fazer o mesmo. Bruce, precisa de mim nas ruas. Podemos achar o espantalho mais rápido. Seu trabalho atual é mais importante, Tia. Pode esperar mais uma noite. Me deixa ajudar. Tenho a situação sob controle. Tá. Olha, lembra de se comunicar quando der. Somos parceiros, né? Ele só quer ajudar. A antena está pronta? Sim, mas vamos precisar de uma torre de micro-ondas para localizar o espantalho. Tem uma no Falcone Shipping, em Caldron. Marquei no seu mapa. Obrigado, Oráculo. Certas. Não vamos devolver. Desocupar? Que se dane isso. O espantalho não me assusta. Estamos perdendo tempo. Controle da cidade inteira na nossa mão e a gente aqui vigiando uma antena. Os homens do espantalho estão vigiando a antena. Preciso avaliar a ameaça e planejar meu ataque. Cinco soldados, todos armados. Se alertá-los, matarão o refém. Plano de emergência no caso do morcego aparecer. É como se isso fosse acontecer. O espantalho disse que ele estaria aqui. Você quer saber? Achou ele paranoico. Provavelmente tem cheirado muito daquele gás. Queria ver você falar. Se eu conseguir separá-los, vai ser mais fácil eliminá-los. Três soldados lá dentro. Eles acham que estão seguros se ficarem juntos. Lucius, temos um refém. Três homens armados. Preciso eliminá-los antes que reajam. Está pronto? Placas flexíveis sobre uma camada de fluido MR. Vai se mover mais rápido, bater mais forte e vai assustar mais também. Envie, Lucius. Agora. Está a caminho, Sr. Wayne. Thank you.
explicar. As camadas externas e internas do traje são reforçadas com entrelaçamento triplo de titânio. As coisas ficam interessantes entre essas camadas. O fluido MR da Winitech endurece em resposta ao impacto. Com esse tipo de absorção ao choque, o senhor poderá colocar mais força nos seus contra-ataques. A armadura líquida é mais flexível que as fibras com as quais o senhor está acostumado. É possível usar a manobrabilidade aumentada para eliminar diversos inimigos em sequência. O traje também é compatível com o mecanismo de ejeção eletromagnética do Batmóvel. O senhor voará daquela coisa com a bala de um canhão. Falando nisso, o novo lança-arpéu levará o senhor para cima tão rápido quanto. Não se preocupe, senhor Wayne. Este traje aguenta. Caiu bem, Mr. Wayne. Ativei os programas de treinamento RA se quiser rodar os diagnósticos. Ou basta começar a usar.